palavras que fazem bater mais depressa o coração. Todas as palavras, umas mais do que outras, qualquer mais do que todas, conforme os lugares e as posições das palavras, segundo o lado de onde se ouvem, do lado do sol ou do lado onde não dá o sol. Cada palavra é um pedaço do universo, um pedaço que faz falta ao universo. Todas as palavras juntas formam o universo. As palavras querem estar nos seus lugares.